Sejam todos bem-vindos e hoje aqui no canal a gente vai fazer um desenho aqui. Eu vou fazer o desenho de uma mulher, só que eu vou fazer ela como se ela fosse o Hellboy. Beleza? Então vamos começar do zero aqui preparando o papel, ó. O papel tá em branco aqui pros dois lados, né? Um papel A3 e eu vou fazer ela no papel A4. Deixa eu ver se eu consigo acertar um pouquinho mais a câmera pra... Thank you.
papel e vou começar a fazer aqui, tá? Eu quero ver, né? Ver os comentários. Vamos ver como é que vai ficar na live, tá? Tá, beleza. Primeiramente, agora sim, vamos começar. Deixa eu pegar o lápis aqui primeiro. Pegar um lápis. Lápis 2B, ó. Beleza? Só na boa? Abaixa um pouco a música, tá muito alto. Vamos ver aqui. Veja se assim tá bom agora. Esquerdo não é tão bom, tá? Fazendo um rosto virado pro lado esquerdo. Tá?
cenário, tá? Agora que o filme do Hellboy tá pra ser lançado, é legal ter alguma coisa do Hellboy aqui no canal. Tem bastante jogos de Hellboy, né? Mas eu não sou muito fã do estilo de jogos do Hellboy. A lapiseira, ela sai um traço muito fino, mas não precisa. Então, vou continuar usando o lápis aqui, tá? Eu tenho aqui o 2B e o 4B. Deixa eu continuar aqui no 4B. Quem que é o Hellboy, o ator do Hellboy? É aquele cara lá, o xerife fera lá do Strange Things. Tá ligado? E aí, Hans? Deixa eu abaixar aqui. Eu já baixei um pouco aqui a música, mas eu abaixo um pouco mais. E aí, ficou melhor? Ficou melhor agora? Tudo bem, Hans? Como é que vai? Ah, valeu, valeu, Hans. E aí, Neto, tudo bem, cara? Mais uma live aqui de desenho, cara. Vou fazer o Hellboy, só que versão mulher agora. Tá? Essa aqui vai ser a Hellboy
versão mulher. Nota que eu já tenho os chifres aqui, ó, nessa região. E eu tô fazendo de lápis por hora, ó. A mão eu não vou fazer tão gigante que nem é do Hellboy mesmo, tá? Porque é uma mulher que eu tô desenhando. Então ela tem uns traços mais gentis, entendeu? Uns traços mais bonitos, entendeu? Do que aquele ogro que é o Hellboy, tá ligado? Dá pra baixar mais? Dá, dá sim. Com certeza. Ó, maravilha. Beleza. Baixadinho. Vai acontecer a perna dela. Dando muita claridade. E aí, Solá Neto, tudo bem? Como é que foi a aula hoje, cara? Bem-vindo à live aí, cara. Hansa, meu brother, obrigado pelo feedback aí. Bom que a gente vai conversando aqui, a gente já vai vendo como é que vai ficando a live, né? O áudio, como é que vai ficando também, né? É bom ter esse retorno de vocês. Essa última semana eu coloquei todos os episódios de Chacan, né? Foi bom pra caramba. Fizemos aquela live lá desenhando a She-Hulk. Foi legal também. O Solá Neto aí acompanhou a gente do começo até o final da live, cara. Foi massa, hein? Obrigado mesmo, cara. E aos pouquinhos tá saindo, ó. O esboço tá saindo, tá ligado? Tururu? O que é um tururu? Essa mão aqui eu não sei se vai ficar certo, mas depois eu arrumo qualquer coisa. Você viu? Acompanhou a série do Chacan lá, cara. Pô,
Parece que ela ficou meio barriguda aqui, né? Mas é assim mesmo. Eu acho que vai ser assim mesmo. Lembrou, né? A geração 8 bits era a melhor geração que tinha. Tá, agora a gente tem que fazer ela sentada em alguma coisa, tá ligado? Vocês conseguem ver aí? Ó. O esboço já tá pronto. Tá ligado? Então vamos ver se eu consigo fazer ela sentada em alguma coisa. Aqui. Né? Aqui. Vai ser tipo uma pedra, tá ligado? Vai ser como se fosse a sombra dela, né? E vamos fazer um horizonte. Como se fosse uma continuação da pedra, tá ligado? Opa, eu acho que ficou meio torto esse horizonte. E aí, João, só na boa, cara? Tá dolorido que foi treinar hoje? Cara, você viu Assassin's Creed Unity, cara, de grátis? Achei massa, tá de graça. Tá na academia ainda? Tô louco, cara, já baixou? Eu vou baixar ainda. Esse jogo não é cooperativo, tá, João? Você perguntou ali, ó. Esse jogo não é cooperativo, não. Só modo história mesmo, tá ligado? Mas é um jogo massa, cara. É, eu parei de fazer final nos Assassin's Creed no Rogue. O Rogue é depois do... Tem o Black Flag, que é o 4. Aí depois tem o Freedom, né? Que é daquele negão lá. Daquele cara que ajuda o protagonista no Black Flag. Aí depois veio...
Esse Unity. O Unity eu não fiz final, cara. Eu só comecei a jogar várias vezes, mas não terminei não, cara. Dessa vez eu vou terminar, agora que eu ganhei o jogo, né? Antes eu jogava no Piratão, agora eu vou jogar no original. Ah, claro que vale a pena, jogo ganhado, cara. É foda perder uma catedral histórica pra ganhar um jogo free. Putz. Aí é foda pra caralho, tá ligado? Mas pensa pelo lado positivo, cara. Isso daí vai ser uma boa... Ah, se você quiser entrar no Discord, João. Chama no Discord ali, a gente vai batendo um papo na live aqui, tá ligado? Isso daí vai ser um lado positivo no mundo dos games, tá ligado? O que aconteceu lá em Suzano, essas tragédias aí, tá ligado? Os caras culpam os games sem os games ter culpa, tá ligado? E agora pensa, agora, tipo, numa situação dessa daí, um desastre, né? Aí os games ajudando, tá ligado? Porra, que massa, cara. Quer dizer, existe um game tão fiel à realidade, né? Que explorou tanto a fidelidade de uma coisa que eles estão usando para fazer a restauração. Sem contar ainda que a... Deixa eu chamar aqui. Sem contar que a Ubisoft ainda vai ajudar com dinheiro, cara. Tá ligado? Vai ajudar na grana. Porra, isso é foda bagarai. Eu vou te chamar aqui no Discord, peraí. Deixa eu compartilhar a live. Beleza, João? Enquanto você vai entrando, eu vou pegar um café. Tá escutando? Oi? Se você entrou na live, tá bem baixo, cara. Teu áudio tá bem baixo, João. Agora tá melhor. Eu vou aumentar um pouco o volume aqui. Baixei por causa da música, né? Aí eu deixo a música mais baixa. Fala alguma coisa aí pra nós. Aí, filho. Cara, já tá em 17 GB, cara? Não, já passou. Agora já tá em 23. Internet da NASA vai tomar no cu. Conhece o Hellboy? A Hellgirl, né? Agora vai ser a Hellgirl. Agora não, já fizeram isso antes, né? Só que o jogo não deveria ser tão torneado, deveria ser um pouco mais cheio, deveria. Tipo um ogro? Não, ela deve tipo, ser umas coxas maiores, uns braços, não musculosos, mas um pouco mais cheio, sabe? Não fininho.
mas a força dela não tá nos músculos. É que nem... Não, tô falando dos músculos, tá nos peitos. Ah, nos peitos? Não, também. Mas, tipo assim, o Hellboy não é tipo aquele cara definidão, tá ligado? O cara é musculoso. O Hellboy, ele é tipo truncadão assim, e as pernas dele sem treinar, entendeu? Uhum. E ela eu fiz aqui mais proporcional, ó. Tá vendo? Com o peito do tamanho não tão exagerado, né? Uhum. E as pernas aqui, tipo, umas pernas mais grossinhas. Sim. Aí, ó. Mas aquela coisa que tava comentando, né, da... O fato de a gente... E a galera comprar os ovos, né? Pelo... Tantas merda que acontece, tá ligado? Cara, isso... Mas, cara... Isso aí é ridículo, massa, tá ligado? Isso daí, tipo... Uma empresa multimilionária de jogos... Tipo, fez um game tão fiel... Que estão usando pra fazer a restauração de uma parada histórica, tá ligado? Uhum. Não é foda, cara? E outra, aconteceu esses dias aí a parada em Suzano. Quem que eles culparam primeiro? Só porque o cara tinha Free Fire instalado. Porra, aí é foda, né, cara? E... Mas você já viu que praticamente tudo é assim? Você vai ver o negócio de Brumadinho, de aquele último que aconteceu lá, que a barragem de... Que a barragem cedeu, né, por causa da lâmina e varreu a cidade. Uhum. Cara, assim, nunca é as pessoas que estavam na cabeça do negócio, tá ligado? As pessoas que ganhavam mais dinheiro, que tinham mais status, mais coisas importantes, nunca eram essas pessoas, né? Eram quem... Era ninguém, era a natureza que fez isso. Ou era outra... A galera de fora, do exterior. Não, cara, a galera tá mandando uma porra na Vale, né? Na Vale que eu gosto. Eles têm que achar alguém pra culpar, né? Sim, cara. É ridículo isso. Bom, os games estão aí pra... Tipo, pra ensinar, tá ligado? Ou você aprende na marra, ou você não aprende. Que nem, tipo, há quantos anos os games já vem falando, tipo, de preservação, assim, porque preservação histórica. Assassin's Creed, desde quando que tem coisas históricas dentro do game? Faz tempo, tá ligado? Quanto tempo que os games já estão passando essa parada de sobrevivência aí pra gente? Uhum. Tá ligado? Ou é apocalipse zumbi, ou é vírus, ou é ataque, tá ligado? Claro que depois do 11 de setembro se intensificou muito mais essa parada de ataque, né? Ataque tipo... Que nem o The Division. O The Division, a história dele se baseia no seguinte premissa. Era a sexta-feira lá, Black Friday, né? Aí a galera... se reúne pra comprar pra caralho, né? O que os terroristas fizeram? Colocaram um vírus biológico nas notas de dinheiro. Tá ligado? Então, caralho, tipo, os games já estão retratando catástrofe faz hora, tá ligado? Uhum. Tipo, olha a catástrofe que você pode fazer só numa sexta-feira Black Friday, tá ligado? E aí, Dr. Gore? Obrigado pela presença aí, cara. Bem-vindo, Dr. Gore. Mito. Quero que você responda minha pergunta lá, cara. Eu não vi o vídeo lá ainda. Você já fez o vídeo? O que você acha, João? Olha a pergunta que eu fiz lá pro Dr. Gore. Ele mora em Bauru. Eu perguntei pra ele o seguinte. Todos os sanduíches que se fazem em Bauru, é um Bauru? É foda. Tá ligado? É tipo... Ah, você faz um sanduíche da onde? É um sanduíche de Bauru. É, de Bauru. Você pergunta da onde é um sanduíche. É um sanduíche de Bauru. Eu acho que todos os sanduíches lá são feitos de... São Bauru, tá ligado? Daí o Dr. Gore falou que ia fazer um vídeo respondendo perguntas. Responde aí, cara.
Quero ver. Que nem eu sou de Pato Branco e todo mundo que nasce lá é pato. É, tá aqui, é, todo mundo lá é ganso. Não, pato é diferente de ganso, meu amigo. Ó. Então todo mundo é marreco. Pato é diferente de ganso, que é diferente de marreco. Ah, preciso de 30 perguntas? Ah, eu só vou fazer essa, porque daí, tipo, fazer mais perguntas, daí tira a pergunta das outras pessoas, tá ligado? Aí, ó. Ah, 30 perguntas? É. Tem que entrar, tem que entrar lá no canal dele e deixar a pergunta pra ele. Tá. Agora deixa eu ver os detalhes do braço do Hellboy. É tipo pedra, né? Tipo esfarelando, né? É, tipo uma coxas que se juntaram. É, né? Eu vou fazer de lápis primeiro. Pra não fazer cagado. E Overwatch, cara, você gostou? Vou entrar na discussão do Overwatch, cara. Tá falando de mim? É. Daquele modo lá, cara? Aquele novo modo, tá vendo? É, tipo, mais do mesmo. Cara, eu gostei, mas eu tava esperando mais e já tá na hora da Blizzard de fazer mais, né? Eu fico de cara porque que, tipo, os caras têm condição de fazer alguma coisa melhor. Aí, tipo, eles fazem. Eles poderiam ter feito Insurgência, todos aqueles três capítulos, numa vez só, tá ligado? Porra, pensa no evento, ia ficar foda pra caralho. Ia começar e ia terminar o evento, tá ligado? Agora ele esperou mais de um ano e meio pra lançar o fim do capítulo. E a gente nem sabe se é o fim do capítulo desse evento ainda, sabe? Porque um completa o outro. Aquelas três partes do evento, cada uma é uma parte, né? Aí, tipo, tem diferença de pelo menos uns 9 meses cada um, tá ligado? Porra, aí é paia pra caralho. Voltei, tinha ido pegar uma água. Esse aqui tem que diminuir. Então, aqueles três eventos deveria ser um evento só, né, cara? Sim. Olha o que eu acho que poderia ter sido feito, tá ligado? Porque eu achei que era assim, você falou que tinha três capítulos. Você jogava um, tá ligado? Daí, se você jogasse um, desbloqueava o próximo, sabe? Sim, mas tipo, tudo isso num evento só, né? Sim, e não sim, tipo, sim. Um evento separado por 9 meses a gente esperando. Uhum. Porque basicamente é a mesma coisa, sabe? É exatamente a mesma coisa. Sabe? Pessoas, um suporte, um tanque, 2 DPS. Sim. Só. Agora lá no evento de Halloween, cara, pra mim é o melhor evento que eles já fizeram na Blizzard, sabe? Nossa. Cara, é engraçado, é legal, tá ligado? Tem o Junk, tem vários níveis de negócio. E tipo, eles dão. Hora. Eles. Naquele evento eles dão um valor, tipo, com os personagens que não é tão querido, que nem o Junkrat tá lá como. O Frankenstein, né? O Frankenstein, uhum. O doutor, o Hedgehog tá lá como o Frankenstein. Porra, massa pra caralho. E tipo, tem bastante Omnico bacana lá também, né? Pra mim também é o melhor evento. Que... Lucio Ball, eu não. Nem considero. Ah, Lucio Ball é uma bosta. É tipo... Como é que é o nome? É... Rocket League de Overwatch. É Rocket... Uhum. É, mas é foda isso, tá ligado? Porque, sei lá, parece que esses caras não estão nem querendo fazer algo foda, tá ligado? Bastante desemprego, né, cara? Tipo, demitiram 5 mil pessoas e contrataram, tipo, 500, tá ligado? Uhum. Daí como é que vai... Como é que vai fazer uma parada fera assim? Não tem como, cara. Sem contar que eles ainda estão desenvolvendo o Diablo.
estão dando atenção pro COD, tá ligado? E tem os demais jogos ainda da franquia. Cara, na boa, acho que COD já parou, né? Acho que já deu COD. Porque... Assim, tá de graça até o final de abril, né? Por isso que tá dando uma bombada aí. Mas eu não creio que essa galera que vai entrar agora vá ficar, tá ligado? Por enquanto tá de graça, beleza, né? Eu quero ver a hora que começarem a cobrar de novo, tá ligado? Ver como é que vai ser. É aquela coisa, cara, tipo, eu tava jogando lá, né? Eu entrei pra jogar COD, só que, cara, COD, cara, é aquele problema que a gente chegou, tá ligado? Não tem ninguém jogando. O servidor não tem aqui no Brasil. Acabou. Isso acaba com o jogo. O Overwatch tá indo por esse caminho, tá ligado? Uhum. É triste. É triste. Peraí, deixa eu prestar atenção aqui agora que eu vou fazer o outro. Vai começar a deixar o desenho definitivo? É, agora eu já saí da parte do esboço. E agora eu vou fazer a parte definitiva, né? Você acha que vai rolar uma jogatina mais tarde? Eu falei ontem que fez a minha mulher brigar comigo. O que é que aconteceu ontem? Eu vi que você saiu meio rápido. Não, a gente terminou aquela, eu vou dormir. É, você viu a mudança que eu fiz, né? Eu vi, você mudou a imagem lá. Aí, tipo, a luz já falou, porra, agora você vai ficar o tempo inteiro na sala. Mas o problema é só o tempo inteiro no quarto, porra. É, eu vou ficar lá o tempo, eu vou ficar onde tiver o computador, tá ligado? Porque fico jogando, fico fazendo os vídeos, fico fazendo as paradas, né? Aí você vai ficar... Não, eu falei, vou terminar esse aqui e vou dormir. Daí você mandou mensagem, né? Uhum. Aí eu comecei a dar uma enrolada, né? Porque eu queria também jogar com você. Aí nisso, tipo, você mandou mensagem, eu já tava no forum, né? Tipo, pronto pra sair, né? Falei, pô, vou jogar uma com o João e beleza, boa, né? Mata a vontade de todo mundo, né? E boa. E nisso a Lucy me enquadrou aqui. Você vai dormir ou não vai? Qual que é, cara? Enquadrado. Eu vi, cara, tipo, hoje vamos terminar essa daí, eu vou dormir, beleza? Eu tá bom, cara. Eu vou lá. Obedece quem tem juízo. Quando você for casado, você vai saber. Não, mas tá, tipo assim, eu num quarto, a Mara num e o Gino no outro, né? Uhum. O meu quarto é o meu quarto, cara. Mas, cara, eu amo meu quarto, tá ligado? Ah, tipo, eu queria que ficasse lá no quarto, sabe? Só que daí não tinha privacidade. Uhum. Se eu for fazer uma live dessa aqui à noite, eu não posso fazer porque tá lá no quarto, você sabe disso. Aham. Uhum. Tá ligado? Não, não dá, né? Ou até mesmo se a gente for jogar, incomoda. A gente não pode arrastar a cadeira que ela se lembra. Não, isso que eu te falei. Quando tá no quarto tem problema, quando tá fora também, é foda. Não, mas tipo, ela tem um pouco de razão, sabe? Porque ela chega cansada do trabalho, daí quer descansar, saca? Dá pra dar razão. Só que daí a gente fica limitado, saca? Eu fico limitado. Quantas vezes eu quis pegar e abrir uma live dessa aqui, batendo papo com os inscritos... Ou desenhando, ou aqueles vídeos do Chacan que saiu recentemente, poderia ter feito live, tá ligado? Uhum. E não dá pra fazer. Aí o que aconteceu? Eu deixei a TV pra ela, tudo pra ela, tudo arrumadinho lá pra ela. Comprei um monitor. Uhum. E... Esse daí você comprou ou do Fernando? Não, o do Fernando tá sem. Sem o cabo, cabo de força. De força. E daí, tipo, pra comprar o cabo na internet, o cabo vai custar mais ou menos uns R$50, né? Uhum. E, pô, eu não posso comprar agora, tá ligado? Uhum. E pra comprar aqui, em Araucária, o cabo vai custar mais ou menos uns R$150, que é o preço do monitor. Eu falei, ah, ela vai sacar. Aí, como eu dei um celular novo pra Lucy, né? Você viu o celular que eu dei pra ela? Vi. Top, né? Aí o celular dela sobrou.
Aí o que, que eu fiz? Eu tava tentando vender pra comprar um monitor. Uhum. Aí o cara falou, ah, você, eu tenho um monitor aqui assim, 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 assado, você aceita trocar? Daí eu falei, esse monitor tem HDMI? Ele falou, ó, é Full HD esse monitor. Eu falei, nossa, uhum, cara, que merda, vou ter que fazer rolo. Aí fizemos rolo, fui buscar ontem. Mas o que você achou do monitor? Cara, bonito pra caralho. Tô enxergando tudo no Full HD, tá ligado? Lembra que a TV de 32 polegadas, ela ficava desfocada porque ela era 720p? Ficava desfocada porque ela era 720p e você colocava qualidade Full HD nela. Isso. Daí ficava desfocada, né? Com essa aqui, uhum, não tem esse problema. Tá tudo em Full HD. Daí você já consegue ver as carinhas. Aí eu consigo até ler. Hoje é no céu. Doutor Dolfor Kiyoki, hoje é no céu? Como assim, cara? Não entendi. O cara colocou um comentário aqui. Não entendi. Hoje é no céu. Você tá assistindo no celular? No celular. Ele tá assistindo no celular? A princípio sim. Sim, né? Mas beleza, seja bem-vindo aí. Olha aqui, ó. Doutor Gori e Doutor Kiyoki. Que top. Vai ver, é parente, né? É. É conta fake. Ah, é, tipo, esse tipo de live aqui que a gente tá fazendo hoje, a gente podia fazer mais, tá ligado? Sim. Eu acredito que a gente podia fazer mais, tipo, só batendo papo. E, tipo, o conteúdo aqui é o desenho, né? E qualquer coisa que a gente trazer, é, fica sendo... agrega, né, a live, né? Uhum. Qualquer coisa que a gente falar tem aqui, ó, tem, tinha 7 pessoas assistindo, cara. Maravilha. Agora caiu pra... Então, esse tipo de live que eu gosto. Daí eu fico aqui aí conversando com o chat, tá ligado? Não tem muita pessoa também pra gente ficar dando atenção. Então dá pra dar atenção pra... pra todo mundo que aparece no chat, tá ligado? Uhum. E, tipo, se você participar, a gente sempre vai ter assunto. Cafézinho, ó. Ó, o Dr. Gori. É mesmo, dois doutores no mesmo lugar. Coisa rara no Brasil. É, pelo menos aqui no... nos hospital de Araucária é coisa rara ter dois doutores no hospital, tá ligado? É tipo... hoje... é tipo um doutor e um xamã, tá ligado? Eu sou o... como é que é? O estagiário e o expert aí, tá ligado? É, exatamente. Tá, tá tenso a saúde aqui, era o cara. Mas essa coisa de... é doutor, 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 né? É. Vou colocar doutor no meu nome também, doutor Rob. Doutor Rob. Mas... puta que pariu, minha caneta acabou. Eu fiquei, eu vou fazer o contorno de toda ela pra ficar bem feminina, acabou. Olha aqui, ó, Robson, eu não tenho doutorado, mas eu tô fazendo direito. É, daqui a pouco. Daqui a pouco você é doutor também, né? Que massa. Daqui a uns dias você é doutor. Não, eu não vou ser doutor, eu quero, vou ser doutor. Só eu que não sou doutor, doutor em porra nenhuma. O cara tem que começar, velho. Tem que começar a fazer uma... não, peraí. Não, depois que eu voltar a trabalhar, eu vou voltar a estudar. Quero terminar a administração. Não é só ir não, meu querido. Pois é. É? O cara respondeu que em Araucária só tem doutor, né, ó. Não é só ir não, meu querido. É, tá feio aqui, cara. Entrou um novo prefeito aqui, ele só quer saber de fazer rua e colocar... é, ele, primeiro ele tirou as lombadas e depois ele colocou umas luzinhas na rua, assim, sabe? Tá querendo ser pirilampo, cara. Isso eu vi, cara, isso eu vi. Quando eu e a Lucy vamos correr no parque, ele colocou umas luzinhas no parque, cara. Você acredita? É muita falta de investir o dinheiro, né, velho? Não, e o pior de tudo, veio com o meu dinheiro, tá ligado? Ele tá asfaltando um monte de rua aí, tipo, fora da cidade, sabe? Uhum. Tipo, zona rural mesmo, saca?
na cidade que, tipo assim, o prefeito tá baixando bastante a passagem, né? Tá colocando umas ruas novas, né? Tá colocando piscas pra delimitar a faixa de cada um, né? Na rua. É. Só que tem, tipo... Assim, quem é que usa a faixa não é as pessoas que têm carro, tá ligado? É a galera que anda de ônibus, que não tem carro, tá ligado? Então, tipo assim, eu já fui pra cidade onde o Robson mora, né? A gente não mora na mesma cidade. E pra pousar na casa do Robson. Caralho, é do lado? É, do lado. Já só fui que, tipo, pra cidade. Pra... E pra voltar, cara, você pega ônibus de manhã, meu Deus do céu, velho. É... Tipo, é uma batalha viking, né? É uma, tipo, vikings versus cavaleiros, assim, os dois se degladiando. É foda, cara. Tipo assim, não adianta eu deixar a passagem a um real se toda manhã eu tenho que ser um espartano, tá ligado? Você entra no ônibus assim, diz Esparta! Tá ligado? Pra poder... E outra, e se tiver um lugar, fodeu, cara. É batalha mesmo, cara. Não, e é pior que assim, porque, tipo, é o pessoal que quer entrar e o pessoal que quer descer, tá ligado? Só que quem quer entrar, tipo, se não entrar meio logo, se pode, tá ligado? Porque não vai ter lugar, não vai ter onde segurar. E a galera quer descer, quer pegar outro ônibus, sabe? E tá chegando atrasado. Então, tipo, é, ladies and gentlemen, pum! E a galera se gladeia no meio ali da passarela. É uma espartana mesmo, cara. Tipo, esse... Antes de pegar o carro do teu pai lá, a Palio, né? Tava indo de ônibus. Cara do céu, cara. Eu tinha pegado dois ônibus, pra chegar até a portaria da empresa que eu tava trabalhando. Cara do céu, ia lotado, cara. Nunca... Cara, eu acho que não tinha lugar, tá ligado? Uhum. Porque, tipo, ia tão lotado que você não conseguia nem ver as pessoas sentadas, tá ligado? Não conseguia nem ver as pessoas? Sentadas? Tipo, tinha muita gente no horário de 6:30 da manhã, tá ligado? Ó, tá começando a aparecer aí já o desenho. Não, daí é triste, tá ligado? Porque, tipo, cara, sim, você quer ter uma rua mais bonita? Quer. Você quer ter uma cidade mais bonita? Quer. Só que você também quer ter qualidade de vida. E às vezes você não tem isso, tá ligado? Porque, assim... É aquela coisa, uma vez eu tava conversando com a Mara, né? Ah, mas você faz muita cadeia, você faz muita coisa assim. Ah, mas você prefere o quê? Você prefere mais cadeia ou educar, tá ligado? Cara, eu prefiro que eduque, tá ligado? Mas enquanto não educa, faz cadeia e prende a pessoa, tá ligado? Porque isso vai deixar mais segurança. Agora você pensa, tipo, ah, você quer que as pessoas tenham seus carros ou você quer uma tarifa menor no ônibus? Cara, eu quero os dois. Só que enquanto eu não tenho carro, eu quero uma tarifa menor nos ônibus, sabe? Eu quero ter o ônibus de qualidade. E não só tarifa, tá ligado? Que nem os ônibus aqui de Araucária tem. Falaram que ia ter internet, tá ligado? Uhum. Wi-Fi. Eles colocaram internet. Mas pensa numa internet boa, tá ligado? Uma bosta. Daí você pensa, Wi-Fi, tipo, um monte de gente na internet. Como que vai ficar? Carregado pra caramba, vai ficar uma bosta, tá ligado? Uhum. Vai ficar uma bosta. E ficou uma bosta. Aí beleza, né? Um colega meu aqui veio pra Araucária e tirou uma foto e mandou pra mim. Ó, internet e Wi-Fi nos ônibus, né? Mas o botão de puxar, de anunciar a saída ainda é cordinha. Ué, como assim? Tipo, investe em Wi-Fi, mas ainda o botão de apertar, tipo, pra alertar o motorista pra sair é uma cordinha? Pô, vai a bagaralho, tá ligado? Um botão. Eu acho que é mais pra dizer do que tem do que, sei lá, né? Ah, eu acho que é só fantasia, ludibriar o povo, pão e circo, tá ligado? Pão e circo, né? Uhum. Só pra ludibriar o povo, pô, vai ter, tipo, investe na saúde, esse dinheiro de internet nos ônibus, tá ligado? Eu sei que os ônibus não são da prefeitura, mas esses projetos são aprovados pela prefeitura, tá ligado? Não, é porque assim, isso daí é uma empresa contratada pela prefeitura, né? Sim. Sabe o que deveria ter? Uma empresa privada, sabe? Tipo assim, ó, temos o setor de coisa. O terminal fica por conta da coisa, sabe? Uhum. As rotas também fica por conta da...
da prefeitura. Mas eu libero um, sei lá, um aval, um certificado, uma autorização para que as pessoas usem esse tráfego específico para ônibus, sabe? Uhum. Para que essa pessoa faça uma rota. E as melhores empresas que oferecerem o melhor serviço, uma melhor proposta, elas compiquem com o aval da prefeitura de poder trabalhar lá. Ah, sim. Porque se ele fica no monopólio, se tipo, o prefeito interferir e não falar nada, o preço pode aumentar ou diminuir, tá ligado? Mas vai é o que acontece aqui em Araucária. É isso que acontece aqui em Araucária, tá ligado? Uhum. É mais por causa de canetada de prefeito do que realmente o mercado. Porque assim, se falar assim, ah não, vai ter duas pessoas concorrendo, tá ligado? Uhum. A pessoa que quer o preço melhor e que oferecer melhor condição, a gente vai ter o público. Essa que vai ganhar dinheiro, tá ligado? Mesmo cobrando mais barato. Ah, eu acho que rola muita propina essas coisas. Só pode. É. Eu lembro que no primeiro ano de faculdade a gente não tava com carro, né? E tanto que esse carro, a gente tá, a mãe que fez pra Mara. Só que, tipo, a gente tava indo de ônibus, né? Uhum. Só que a gente tava vendo que pegar o ônibus e pegar um Uber saia quase o mesmo valor. Seria R$2 de diferença se a gente juntasse as passagens, sabe? E se você. E teria mais segurança, porque vocês foram assaltados, né? O Júnior foi assaltado, né? Sim, a gente é mais segurança, tá ligado? E chega mais rápido em casa, tá ligado? Uhum. E sem falar no conforto, né? Porque você tá indo de carro, sabe? Sim. E o cara é obrigado a te tratar bem, sabe? Então, tipo. Cara, vale a pena pagar R$2 também, né? Não, né? Mas, tipo. Se você tá pagando por um serviço, você vai ser bem atendido. É pré-estipulado isso aí, né? Uhum. Ficando bom, né, Pia? Ó. Cara, tá ficando melhor, velho. Agora que tá dando pra ver o desenho direito. É porque essa parte que te traz é lápis, né? Então, você acompanhou a live desde o começo? Mais ou menos, quando tava tudo em então, lápis. O papel tava em branco. Eu tive que fazer o esboço, daí depois do esboço eu fui, tipo, contornando mais e mais forte com o lápis, depois eu fui contornando mais forte até chegar nesse nível aqui, ó. Aí agora é a parte das canetinhas, tá ligado? E daí eu vou ter que pagar depois. Mas agora é que tá aparecendo o desenho de verdade. Manda aquela mensagem no chat, maroto, pra galera deixar o like, né? Eu costumo não pedir essas coisas, tá ligado? Ah, mas se não pedir, a galera não deixa. Tipo, a galera deixa, mas se pedir é mais certeza. Pessoas, fique like, vossos likes. Ô, então, Max, você já pensou em. A proposta que eu te fiz de deixar minha conta do Destiny contigo, pra você fazer um novo e começar a gravar vídeo de Destiny? É que eu vou gravar vídeo de Destiny. Posso fazer? Oi? Posso fazer? Vídeo tipo. Do modo história? É. A versão Renegados. Porque eu peguei o pacote completo. Que dá pra fazer sim. Mas ó, tem muito jogo que eu tô jogando agora, né? Me empenhei no For Honor. Daí tem mais esses eventos que saem, tipo, do Rainbow Six, que eu gosto de fazer os eventos do Rainbow Six. Os eventos do Overwatch, eu gosto de fazer. Dragon Ball entrou nessa vibe agora também. Eu tenho aberto bastante o Dragon Ball lá, FighterZ, tá ligado? Mas podia fazer uma live, gravar a live, né? Assim. E compartilhar o vídeo? É. Ah, gravar um modo assim e depois compartilhar, entendeu? É. Não, a gente fazendo, jogando mesmo, colocar o webcam ali com as nossas caretas e fazendo a live, conversando com o povo e jogando, tá ligado? Pô, Dragon Ball é massa pra caramba, mas eu não utilizo tanto ele, tipo. Eu jogava bastante quando você vinha aqui, tá ligado? Direto, né? É, Street Fighter também eu meio que abandonei, porque, porra, tá foda Street Fighter.
Pensa no jogo mercenário. Agora, o Mortal Kombat vai ser fera, cara. E Mortal Kombat eu quero trazer a série inteira aqui pro canal. Esse novo, tá ligado? Mas você já comprou pra comprar? Ah, cara, eu vou fazer de tudo pra comprar. Cara, mês que vem eu tô a fim de ver o... Uma cadeira, cara. Tô muito a fim de ver uma cadeira. Daí quando eu tiver uma cadeira... E eu vou estar de boa. Eu acho que você tem que rever um monitor. Não, cara, aqui assim, eu tô com uma TV. Então, a TV tá legal, mas tá de boa. Essa TV, ela é 1080? Ela é Full HD. É 1920x1080. Ah, então tá de boa. Não, então, tá de boa. Só que... O que me incomoda nela é que... Sabe aquelas quebras de imagem quando você tá arrastando, tipo, um cubo? Sim. Esse cubo parece que tá quebrado, assim? Uhum. Então, isso me incomoda um pouco, porque é uma TV, tá ligado? Uhum. E por ser 60 Hz, eu quero uma com 140 Hz. Que chique você, playboy. Playboy nada. Mas assim, eu tô afim de pegar um monitor, só que ainda mais pra frente, não agora, tá ligado? Vai pegar ultra-wide ou não? Ultra. Não, acho que não, porque ultra-wide minha placa vai ficar usadinha, coitadinha. E também ultra-wide é meio caro, né, velho? Totalmente caro. Totalmente caro. Ó, eu me desfiz do meu lá e não pensei em pegar outro, tá ligado? Eu ia pegar outro se eu tivesse dois monitores. E agora eu tenho um monitor bom pra caramba. Porque é o seguinte, o ultrawide, ele é bom pra jogos, tá ligado? Mas pra fazer vídeo no YouTube não é. Porque ele corta as paradas, tá ligado? Aí, tipo, eu tinha que ficar editando, era muito trabalhoso, saca? Agora esse que eu tenho aqui, ó, ele dá certinho. Então pra produzir um conteúdo legal e tipo, não me dá trabalho, esse aqui é legal. Mas eu não compraria dois monitores, não. Eu não quero ferrar com a minha placa também. Quanto mais ela durar, melhor. Assim, o meu roteiro agora é que assim, meu mouse tinha quebrado, então eu precisava, eu necessitava de um mouse novo, né? E daí eu comprei o mouse. E assim, meu motor agora, tipo assim, as coisas que eu preciso comprar: uma tela, um fone de ouvido e uma cadeira. Sabe? Porque a cadeira, eu tô com uma cadeira de plástico de bar, tá ligado? Uhum. Fone de ouvido, tem aquele que você me emprestou aqui, cara, tá quebrando galho pra cacete. A tela, cara, a TV tá de boa, cara. Com o HD, passa 5 Hz, cara, não me incomoda e tal. Incomoda um pouco pra jogar, mas tá de boa, sabe? Os mais do pior, sabe? Sim. Sim. Agora, assim, a cadeira, que é a do céu, cara. Faz eu falta, saio, né? Faz falta. Faz. Eu saio daqui cansado, sabe? Não, e a minha cadeira, que já é uma cadeira própria pra computador, mas pelo fato dela ser velha, tá ligado? Tipo, dá uma dor enorme nas costas, tá ligado? Fica duas horinhas aqui sentado, dá uma dor enorme nas costas. Agora, uma... Só que eu não quero cadeira gamer, não. Eu quero cadeira fera, tá ligado? Aquelas de presidente de empresa mesmo, tá ligado? Uhum. Aquilo lá sim que é cadeira. Eu tô vendo aquelas da... Eu quero pegar uma da Pichal, cara. Que dão aquelas cadeiras? As da Pichal tá com uma promoção bem legal, cara. Eu tô... Cara, eu tô... Tô afim de comprar uma delas. Você quer ser um gamer com cadeira gamer? Cara, eu quero ser um gamer que não tenha dor nas costas. Quero ser um gamer sem dor. É. Mas basicamente é isso. Cara, assim, eu gosto de jogar PEX, né, cara? Mas, assim, cara, eu quero um jogo que... Sei lá, cara, eu tô sentindo falta de novos jogos, sabe? Tipo, jogos de campanha com multiplayer, jogos pra jogar com a galera, sabe? É, porque você tá marcando. É que você tá guardando dinheiro pra você comprar teu setup, né? Porque tem, cara, ó. Eu tô jogando The Division aqui sozinho, porque você não tem. Uhum. É, eu fiz Far Cry sozinho,
porque você, tipo, não tava em condição de comprar, entendeu? Tipo, os jogos tem. Agora é só comprar, entendeu? Ó, que nem o de Division 2. Eu vou comprar, mas não agora. Eu vou comprar lá pra frente. Ô, Vika, você. Mas você já jogou The Division 2? Eu tô jogando The Division 1. Ah, você tá no 1? É. É porque eu acho que o The Division 2 não tá no beta. No Não, beta já lançou gratuito. já. Já acabou? Não, já lançou já. Já lançou. Então dá pra gente pegar esse beta gratuito e jogar, cara. Que tal? Não, o beta O gratuito? beta gratuito? O beta gratuito. Não, eu quero finalizar um primeiro. Não, pode finalizar. Mas assim, eu tô falando tipo, pra você testar. Eu testar e a gente jogar o jogo junto. Tipo, eu comprei faz um tempão, tá ligado? E daí eu não fiz final, porque, porra, é difícil pra caralho fazer final. Aí o que eu tô fazendo agora? Tipo, só pra protocolo mesmo, tá ligado? Porque eu me interessei pelo 2 e estão falando que o 2 é melhor. Aí eu não quero comprar o 2 sem ter feito final nenhum. Tá ligado? Mas você viu que o jogo tá 140 e poucos reais. Ah, eu vi, mas isso daí, até eu fechar o 2, até eu fechar esse Assassin's Creed, né? Até eu fechar o Mortal Kombat, eu tô com Soul Calibur aqui pra fechar, eu tô fechando o Dark Souls também, tá ligado? Sekiro Shadow Die Twice também eu quero fechar. Então tem bastante jogo até eu comprar esse daí. Então ele vai baratear bastante. Tem o Far Cry New Dawn também que eu quero fechar. Showdown, né? É o Far Cry New Dawn. Dá pra ver aí direitinho agora? Tá dando. Agora que você tá passando a caneta, tá ficando muito, muito melhor. Tá ficando bacana, né? Ei, teu áudio às vezes dá uma bugada. Internet, aqui tá saindo tudo ok. Tem que aumentar um pouco a sensibilidade do microfone. É que o microfone tá um pouco longe, né? Vou tentar colocar mais perto aqui. Vou ver se ajuda. Clica. Vai lá no Discord rapidão. Discord rapidão. Só falta mais. Ó, então tá saindo beleza aqui. Não, pra mim tá saindo, só que eu tô no portal. Cara, acho que vamos fazer esse feriado. Oi? Vamos fazer esse feriado. Cara, amanhã. Hoje é 17, né? 17 e 18 é a Feira do Peixe Vivo aqui em Araucária. Ah, acho que é ótimo, hein? A gente quer ir, eu aluço. Dia 19, agora sexta-feira, vai ter a apresentação da Paixão de Cristo. Tá ligado? Pô, é bem massa, cara. A gente foi ano passado, tava bem bonito, tá ligado? Ah, mas vocês vão pegar um filme que vocês já viram, pô. É, você. Quantas vezes você assistiu Guerra Civil? Ah, vocês dão conta, porque não é Guerra Civil, não preciso sair de casa. É, mas o que acontece que é o evento, cara, é legal, tem todo ano, os atores são diferentes, entendeu? Entendi. Aí a Lucy quer ir ver, a gente vai ver, eu acho, que as crianças. E é Páscoa, né? Aí, tipo, a gente já comprou o chocolate das crianças. E vai ficar em casa, cara. Não tô podendo gastar também. A gente vai ficar em casa mesmo. Se quiser chegar Vocês aí. compraram um ovo de chocolate pra mim? A gente comprou com as crianças. Ah, que cuzão, velho. Cadê aquela parada de Jesus Cristo morreu pra todo mundo e não só pras crianças? Ué, você acabou de falar que é filme repetido aí. Tá ligado? Tem chocolate pra você. Tá, cara, mas perdoa o amiguinho, Jesus fala disso, cara. Perdoa o amiguinho.
Como é que é? Ele veio não pro Santos, veio pros pecadores, né, pô? Então veio pra todo mundo. Então, a gente vai lá daí na parada, cara. Tá conseguindo identificar o desenho aí? Tá ficando legal? Eu tô vendo uma Hellboy vadia, cara. Ah, Hellvadia. Hellvadia. Você viu a She-Hulk que eu fiz outro dia? Você mandou no grupo? Ah, eu mandei no grupo, eu acho. Porque se mandou, eu vi. Porque, sei lá, velho. Se mandou, eu vi. A She-Hulk. She-Hulk é a prima do Hulk. Ah, vi, lembro. Daí Mas ela tava de boa, ela tava gostosa só. É, essa aqui também tá gostosa, mas tá de boa, ó. Tá de biquíni e tá sentada. A She-Hulk, ela tava fazendo força, assim, com o braço, tá ligado? Tipo aquelas halterofilistas, tá ligado? Uhum. Tipo a Zyra. Pô, mas uma coisa que eu gostei dessa daí é que essa daí tem uma barriga defendida, mas tem uma pancinhazinha, né? Tem uma corvinha aí na barriga. É. Mas é porque ela tá... Por causa da posição que ela tá sentada, né? Uhum. Ele faz. Mas, cara, você vai, tipo, fazer uma versão feminina do Hellboy, ela não pode ser, tipo, definidinha, tá ligado? Tem que ser meio encorpado, tá ligado? Uhum. Eu tô achando que ficou legal. Não, tá legal, não tô falando que tá ruim. Não, digo a posição que ela ficou, tá ligado? Não o desenho em si legal, tipo, a posição que ela ficou, erguendo a mão, assim, mostrando. Achei que ficou massa, assim. Ficou bem do jeito que eu tinha pensado mesmo, tá ligado? Ficou bem do jeito que eu havia pensado. O biquíni dela preta aqui, ó. Brincado aqui no Apex. Enquanto aparece na live, olha só aqui. Viver maldito. Ele cara com aquele evento do Overwatch, cara. Na boa mesmo, cara. Eu esperava mais. Cara. Tipo, eles começaram a anunciar assim o evento. Falei, nossa, cara, um evento novo e tal, né? É agora. Nossa, que merda é essa? O quê? Ah, é propaganda do YouTube, filha da puta. Na minha música. Por outra música. Vou colocar uns lofzinhos. Eu gosto de escutar uns lofzinhos enquanto desenho. Lof? O que é lof? Lof, lo-fi. Lo-fi hip hop. Tá ligado? Ah, então não tô ligado. É o estilo, é esse estilo que a gente tá escutando aqui na live. Achei que era só um. Não, é um estilo, cara. É o estilo mais crescente no mundo. Antigamente só eu gostava, eu chamava de música de shopping, agora tem nome. Esse estilo de música é lo-fi hip hop. Ah, vai como? Consegue que eu morrer pra esse cara aqui, velho? Nossa, filho da puta! Viciadão nesse jogo ainda, né? Oi? Viciadão nesse jogo ainda, né? Poderia. Cara, tá. Pior que não. Poderia. Eu tá tava mais, mas agora. Não. For uma. Ah, cara, mas que horror, não é esse o seu corpo, né? É luta, né? Eu gosto de jogo de luta, né? É, também tem isso. Nossa, cara, meu braço só tá doendo, cara. Eu nunca sabe aqui, ó. Se, tipo, fechar o braço e deixar ele reto na sua frente, assim, esticar ele o máximo que você puder. Uhum. E for erguendo, cara. Quando vai passando, tipo, da cabeça, cara, já começa a me doer, assim, sabe, o peito. Uhum. Nossa, vai doer, cara.
eu acho que pra você persistir num jogo, cara, tipo, você tem que gostar do estilo, tá ligado? Tipo, eu sou das antigas, então eu jogo game de luta há séculos, tá ligado? Uhum. Então quando eu conheci o Fulano, uma nova dinâmica, tá ligado? Porra, mas a bagarai, eu falei, eu vou investir um tempinho nesse game, vai ser legal. Porra, cara, acabei me apaixonando pelo game. Porra, game legal pra caralho. Mas é claro, é dentro do estilo que eu gosto, tá ligado? Luta. Não adianta nada você, um cara que gosta de FPS, entrar e, tipo, dedicar um tempo à toa, tá ligado? Uma coisa que você não curte. Mas assim, eu sou mais FPS, né? Mas eu curto Overwatch, que é um... que é um FPS, que não é só FPS, é tipo... eu curto Apex, que é um Battle Royale, que é FPS, é um que é Overwatch. Eu gosto de Paladins, também gosto, né? MOBA que Batalha MOBA, Real, né? Baseado em FPS. Sacou? Tipo, verdadeiro Frankenstein, né? Tá, é o FPS. Digamos que a plataforma ele é o FPS normal, mas dentro do FPS ele tem o MOBA, né? Que é o caso do Overwatch e o Paladins, né? E dentro desse mesmo segmento do FPS também tem o Batalha Real, e daí tem os Guerra, que é os COD, entendeu? Uhum. E COD também, eu gosto, tá ligado? Olha, eu gosto dos antigos, hein? Eu acho que eu vou até reinstalar o COD BO3 aqui. Qual que você vai fazer? O BO3, lembra? Que a gente jogava o... O 3? Vai reiniciar o 3? Não, não vou reiniciar, vou reinstalar. É, reinstalar. Eu também tenho o COD BO2 aqui. Entrar e ter gente pra jogar. Você acredita? Aham. Nos dias de hoje você entra no COD BO2 e tem gente pra jogar. Tem público, tá ligado? Só chegou mensagem. Tá na hora de comprar umas canetas novas. Vou ganhar dos coleguinhas, entendeu? Oi? Vou ganhar dos coleguinhas umas canetas novas. Pô, tá, você acha que vai rolar um Overwatch da massa depois, alguma coisa assim? Terminando aqui, a gente já entra. É só terminar aqui esse aqui na live, aí eu já entro. Faço um café novo, né? Acabou meu café. Ó. Como é que tá ficando? O bem bolados. Cabelo preto? Cabelo preto, né? Deixa eu ver como que é. Ah, o chifrinho do Hellboy, ele tem umas deformações. Por que me chamou pra... Eu gostei também. Ele tem umas deformações, assim. Oi? O chifrinho do Hellboy tem umas deformações. Mas o chifre do Hellboy não é cortadinho assim, bonitinho, ele é quebrado, né? Ele quebrou na mão o bagulho. É, ele quebrou na mão. Mas o meu é cortadinho. Na serra. É, porque uma garotinha, ela tirou na lixa. É, ela lixa o chifre, entendeu? Ela lixa o chifre. Aí, ficou muito... Nossa, fodeu. Ela lixa o chifre, pô.
Aí, ó. 100% qualidade total. Nossa, eu vou tomar uma. Eu tiro uma feita agora. Seis pessoas assistindo? Beleza, maravilha. Quantas? Seis pessoas. Deixa o comentário aí, galera, pra gente ver quem tá assistindo. Ah, morri. É, novidade? Ah, não, olha o cara. 1.926 mortes e mil e pouca fio. É, como é que é? O cara vendeu 76 vitórias na temporada. Você é o bichão mesmo, hein? O cara deve ser, sei lá, não sei. Parece meio estranho esse cara. Estranho? É o tempo que ele tem pra jogar essa porra. Não, o que eu digo é que hackzeira, né, velho? Ah. Tá na fita? Maravilha. O que tá achando aí, Dr. Gori? Tá ficando legal? Ó. Tá gostosa? Não tá? Tá feia? É muito vulgar. E metade do meu contingente eu já sei quem é. Curioso, né? Não fala nada. É, já ajuda, né, cara? Aumentar os números. Cara, se eu fosse ligar pra número, olha, eu ia ficar muito bravo com algumas coisas, tá ligado? Uhum. O YouTube não valoriza, cara. Tipo, você vê muita live de gente desenhando, cara. Você vê gente, tipo, fazer, tipo, desenho e postar, né? Uhum. Mas você não vê muita live de gente desenhando ao vivo, assim, que nem eu fiz aqui, entendeu? Tipo, do zero, entendeu? Cortei o papel, fiz o esboço, daí, tipo, saiu o desenho. Se você ver lá no começo da live, tipo, eu falei, eu não tenho papel A4, então eu só tenho A3, daí eu cortei, entendeu? Vou mostrando todo o procedimento. E, tipo, no decorrer da live, vai virando, tipo, uma live bacana, entendeu? Porque não se trata só do desenho em si, tá ligado? Se trata da conversa que a gente vai tendo aqui, entendeu? Numa live dessa aqui, a gente passa por conversa de videogame, prefeito de Araucária, ônibus, tá ligado? Tipo, é pra bater papo mesmo, tá ligado? Você não vê coisa assim no YouTube. E tipo, o próprio YouTube te desmotiva, né, cara? Imagine uma live dessa aqui, no em alta. Não, né? Não, né? Mas não ia ser legal? Não, ia ser isso. Ah, então, não, eu não tô falando uma live do Robson desenhando no em alto. Eu tô falando uma live de uma pessoa batendo papo, tipo, desenhando no em alto, entendeu? O Robson só dá um tempo ali, ó. O Dr. Guri, ele tá falando que gostou da barriga, tá ligado? Eu tô falando, cara. Não, uma versão feminina. O Hellboy, cara, o Hellboy não é tipo definidão, cara. É uma porta, cara. É estranho, né, cara? É, então, tipo assim, tem que ter um, como se diz, uma sobrinha lá, né? É, quem é que não gosta de pizza com borda de catupiry? É. Quem gosta de uma borda? E o Hellboy, ele é assim. Tipo, deixa eu fazer um Hellboy aqui rapidinho. Não, vou fazer um esboço aqui só pra gente debater. Uhum. Mas eu tô com o Dr. Gore, né? Tipo assim, tem que ter uma leve barriguinha, tá ligado? Muito magra, né? É igual comer, sei lá, uma comida sem sal, tá ligado? O Dr. Gore é... Por isso que é doutor, tá ligado? Ele sabe das coisas. Doutor? O doutor sabe. Transmitir a ideia pra vocês, não vai ficar bem desenhado aqui, mas só para transmitir a ideia do como que é o
pro Hellboy. É mais ou menos assim, ó. Dá uma olhada aqui, deixa eu comentar aqui. Hellboy é mais ou menos assim, ó. Deixa eu fortalecer um pouco. É, pior que o Hellboy não dá pra ver direito. Eu vou... O Hellboy dos quadrinhos é essa dinâmica aqui que eu tô fazendo. Deixa eu só terminar aqui. Já mostro pra vocês. Ó. Tá conseguindo ver agora? Não, dá pra conseguir, mas a qualidade tá um pouquinho fraca. É porque eu fiz a lápis, né? É o seguinte, é um desenho. Ó, a dinâmica dele é mais ou menos assim. Então aqui no tronco, ele é bem largo, enquanto as pernas vai afinando, entendeu? E o braço dele é extremamente enorme, né? Eu pego aqui, ó. É extremamente enorme esse braço dele aqui, tá ligado? A dinâmica do Hellboy é assim. Então o desenho no quadrinho dele mesmo, né? O pessoal faz ele enorme aqui, aí coloca tipo a capa dele, daí deixa essa parte aqui ainda mais tipo robusta, enquanto essa parte aqui de baixo ela fica fininha assim, ó. Tem uns desenhistas que pegam e fazem essa parte aqui bem pequena também, tá ligado? Uhum. Então essa que é a dinâmica do Hellboy que eu tentei aplicar nela. Só que é o seguinte, ela é uma mulher, ela é diferente. Claro que ela não é perfeita. Então a gente pega aqui a dinâmica do Hellboy, as principais características, que é principalmente o chifre, né? E como uma mulher, né? Tipo, aí, tipo, o braço também, que eu não quis fazer tão exagerado quanto o do Hellboy, tá ligado? Porque é uma dama, então tem que ter... É, tipo, ela tem algumas deformidades, sim. Tipo, a barriga dela aqui, o braço aqui um pouco mais robusto aqui, a parte do músculo aparecendo um pouco mais, entendeu? Aí, tipo, é aí que tá a definição do Hellboy, tá ligado? Agora, o Hellboy, ele é todo estranho. Satanás do caralho mesmo, ó. Tá, vou continuar aqui. Quase terminando.
Essa aqui é a Hellboya. Hellboya fria. Nossa, cara. Matei o cara roubou tudo que pôde. Ué, mas pra passando isso... fome, que graça. Mas pra isso que serve o jogo? É. O cara limpou o bagulho, passou um beijo. O que eu gosto no Hellboy... E espero que eles demonstrem no próximo filme aí do Hellboy. É tipo o terror cósmico, tá ligado? Porque ele, o mundo do Hellboy, ele é inteirinho baseado nos livros do H.P. Lovecraft, né, cara? Ele enfrenta Satanás do tipo que é incomensurável, tá ligado? E, uhum, tipo, no primeiro filme, ele enfrenta um Satanás lá, entendeu? Mas não é aquele Satanás que ele enfrenta no gibi, tá ligado? Começa daquele jeito e tipo ele acaba sendo com um inimigo maior, tá ligado? Enquanto, que nem o Aquaman, cara, ele enfrenta pessoa de outra dimensão, tá ligado? No filme ele enfrenta uns carinha normal lá com tecnologia, ou o irmão dele, o meio irmão dele, tá ligado? Mas não, tipo, no filme retratou bem que o Aquaman tava enfrentando um ser mitológico lá, tá ligado? Porra, é massa pra caralho. E o caso do Hellboy é a mesma coisa, cara. Tá ligado? Ele enfrenta um Satanás do caralho. Eu tenho os dois filmes aqui, fui assistir esses dias, cara, eu falei, nossa, tá faltando isso daí. E nos quadrinhos, cara, tipo, ele luta com um Cthulhu, ele luta com, tipo... uns bichos fodidos mesmo, tá ligado? Baphomet, tipo, uns satanás do mal mesmo. Enquanto no filme não tem. Mas eu entendo que o quadrinho nunca vai se parecer com o filme nunca vai se parecer com o quadrinho. Porque o quadrinho também tem aquela licença de poder fazer aquilo que você imagina. No filme não, né? É, exatamente. Tem que trazer um pouco mais pra realidade, querendo ou não. E mas tem guerra espacial. Ainda assim tem que ser um pouco mais realista. Uhum. E é por isso que eu passei a gostar dos filmes da Marvel, entendeu? Tipo, antigamente eu só criticava os filmes da Marvel. Porra, é, tipo, não tá igual o quadrinho, sabe aqueles nerdão do caralho? Tipo, o Homem de Ferro tinha problema com o alcoolismo, aí ele não tem, entendeu? Tipo, eu só criticava, mas a partir do momento que eu passei a ver o filme como uma mídia diferente da mídia dos quadrinhos, eu passei a gostar dos filmes, cara. Tá ligado? Tipo, ah, beleza, tem a Capitã Marvel, a origem dela é desse jeito, desse jeito, desse jeito. E tem o Hulk, a origem dele é desse jeito, e no filme tá diferente. Eu passei a aceitar esse tipo de coisa por causa do modo de visão, entendeu? Começa a ver diferente, entendeu? São mídias diferentes e são públicos diferentes, tá ligado? Nem todo mundo que é fã de quadrinho pega um quadrinho, de filme de quadrinho, pega um quadrinho pra ler. Tá ligado? Uhum. Você, por exemplo, você adora os filmes da Marvel. Eu gosto bastante. Então, mas quantas vezes você comprou um quadrinho do Thor, por exemplo? Do Homem de Ferro? Nenhum. Pois é, isso daí é a maioria das pessoas. A gente que é um pouquinho mais nerd das antigas, que é colecionador, que tipo, sabe um pouquinho mais da história... Tipo, e fica chateado por não ver isso no cinema, porque a gente espera ver essas coisas no cinema, tá ligado? Uhum. Que nem o Ragnarok de verdade, a gente espera... Eu esperava muita coisa do Ragnarok do Thor, a gente esperava muita coisa do Homem de Ferro, tipo, não acontece, tá ligado? Esperava muita coisa do Homem-Aranha, tipo, você sabe, eu sou fã pra caralho do Homem-Aranha. E as paradas do Homem-Aranha, tipo, no cinema são paia, tá ligado? São legal? São. Mas é, não tem nos quadrinhos. Aí, tipo, você tem que ver como uma mídia diferente. Daí você passa a apreciar, né, cara? O filme do Hellboy é exatamente isso. Eu, tipo, conheci o Hellboy pelo filme. Não conheci o Hellboy antes, tá ligado? Aí, tipo, fui atrás dos quadrinhos, li bastante coisa de quadrinho na internet. Falei, nossa, cara, esse herói é massa pra caramba.
né? E eu já tinha um parâmetro do Spawn, o Soldado do Inferno, tá ligado? Já gostava de histórias paralelas assim. E tipo, depois que eu fui assistir o filme, eu falei, nossa, o filme é uma bosta. Tá ligado? Tipo, acontece isso com a gente. Isso é uma bosta, tá ligado? Mas a É gente igual fica comparando. aquele cara lá do como é que é? Do Choque de Cultura, né? É É, lá, tem exatamente. que você vem e vai ver o filme, você fica até decepcionado. Exatamente, a gente fica decepcionado porque a gente está esperando uma coisa e sai outra. Mas se você assistir o filme assim, pensando, não, esse aqui é o filme, né? E nos quadrinhos é diferente, beleza. Estão pagando pau pra caralho pra Capitã Marvel, né? Eu não tô, cara. Eu não gostei do filme muito. Eu gostei do filme como filme, mas não A daquela coisa segunda. de ela ganhar os poderes do jeito que ela ganhou, tá É, ligado? cara, é totalmente E diferente. do nada ser a pessoa mais apelona do coisa. É, exatamente, entendeu? Do nada, né? Aí, beleza. Que nem o. É, essa Capitã Marvel aí, tipo, oh, ela. Tipo, nada a ver ela lutar contra o feminismo no filme. E nos quadrinhos ela nunca lutou pelo feminismo. Quem lutava pelo feminismo nos quadrinhos era a She-Hulk, que eu fiz a live aqui no outro dia, tá ligado? Era ela. Tá ligado? E tipo, as pessoas tipo, confundem. Só que é claro, é a heroína da vez. Vamos colocar ela lutando contra o feminismo. Aquela frase lá, nossa, cara, aquela frase no filme, tipo, ela falando, eu não tenho que provar nada pra homem nenhum. Porra, cara, que feminismo do caralho. Eu acho que a Mara fez tipo uma ola no Não, cinema assim, tá ligado? eu nem sei se a Mara gostou, tá ligado? Tipo assim, ela deve ter amado o filme, tá ligado? Mas, tipo, pelos motivos errados, sabe? Ela deve ter feito uma ola assim quando a Capitã Marvel falou isso daí, tá ligado? Mas enfim, cada um gosta pelos seus motivos, né? Deixa eu ver o que a Lucy mandou aqui. Nossa, vai tomar no cu, cara. A galera tá acertando tiro demais, velho. Deixa eu aproximar aqui, ó. Pra vocês verem as mudanças, ó. Então eu dei um sombreadinho aqui nas bordas, né? De cara, fiz tipo um sombreamento aqui. Aí, tipo, agora eu tenho que esperar secar um pouquinho pra poder apagar, né? O fundo. O doutor falou uma coisa, velho. O Dr. Gore falou que gostou do filme 1 Do filme do do Hellboy, Hellboy. número 1. Não, Ah, cara, eu acho que realmente todo o mundo filme. gostou, né, cara? Acho que todo mundo gostou do filme 1 do Hellboy, cara. Eu gostei do filme 1. Foi por isso que eu fui procurar a história do cara, entendeu? Porque eu gostei. Acho que tanto 1 quanto 2, o que é difícil acontecer foram bons, né? É. Agora eu tô esperando o filme do Spawn. Spawn, Spam, não sei como é que fala aí, galera. Eu chamo Spam, tá ligado? Na minha época eu não sabia ler inglês, tá ligado? E na revista tava escrito o quê? Spam. Eu li Spam. Tô nem aí. É o Spawn. Que porra de personagem é esse, Robson? Ah, esse personagem é foda demais. O Spam é um personagem foda ao quadrado. Obrigado. É, pode ser Spam 1 também. O filme do Spam vai ser massa pra caramba. É o Spam. Ó. Tá vendo aí, João? Me chamou? Tá vendo aí o desenho? Não ficou nada vulgar, né? Tô de boa. Mas onde é que ela tá aí? Hã? Onde é que ela tá aí? Ah, tipo,
Por causa da posição dela, eu tinha que fazer um fundo compatível, entendeu? Então eu, uhum, tipo, fiz uma pedra, ela sentada numa pedra, né? As nuvens aqui atrás, aqui é a parte do céu, né? Se eu for colorir, essa aqui é a parte do céu, essa aqui é, tipo, umas nuvens. Essa aqui vai, tipo, pode ser um oceano aqui atrás, entendeu? E as pedras aqui, ó. Mas esse é, desenho... porque ela tá de biquíni, né, velho? É, exatamente. Então, eu pensei nesse fundo aí justamente por causa disso. Porque, por causa da posição dela, né? A princípio, eu ia fazer ela com roupa, mas eu achei que biquíni ia bombar mais a live. Entendi. Como é que é? Eu não se preocupo com números? Entendi. Eu achei que a live ia ficar mais legal se fizesse ela de biquíni. Peixe a gente pega pela boca, né, Robson? Que bosta, né? É, mas eu achei que a live ia ficar melhorzinha se eu fizesse ela de biquíni, porque vestida, né? Não, mas tá até legal o desenho, tá? Não dá pra falar assim, ela tava no praia pra se lembrar do inferno, ela dei por causa disso, tava de biquíni. Ó, quer ver como muda o cenário? Ela pode estar de biquíni, né? A pedra aqui, ó, essas falhas aqui, ó, eu posso fazer colorido como se fosse lava, né? Aqui atrás um oceano de lava e aqui, tipo, é, umas nuvens carregadas com um monte de trovão, entendeu? E o céu escuro. Uhum. Pode mudar. Vai da imaginação. Mas de qualquer forma, ela é o Satanás. Então ela tá dessa forma aí, ó. E você fez um, uma réu boa, né? Réu gostosa. Você fez uma réu boa com o meu japa, né? Hã? Você fez uma mulher réu boy japa? Eu curto uma japa aí, ó. O japa. Você não curte os traços orientais? Eu curto os traços orientais. Então, é legal até fazer. Ela ficou parecendo tipo japonesa, entendeu? Uhum. Mas a princípio não era pra parecer japonesa, não. Ficou. Nem sempre o que a gente quer é o que a gente consegue fazer. Ainda mais quando a gente é um desenhista meio bosta, assim. Pra bombar ela tinha que ficar meio pelada, o Dr. Gori falou. Pra você pesquisar, escreve assim, ó, Spam. Ele escreveu certinho ali, ó. O nome do Spam. Pesquise, cara. Tá. Cara, o Spam... Eu? O Spam é um cara muito massa, a história dele. Uhum. Não, mas daí, tipo... Pior que se desenhar lá pelada, o YouTube corta, né? Ó, pra você ter ideia, pera aí, deixa eu pegar uma parada, ó. Ó, tá vendo aí? Ainda não apareceu na live. Dá um tempo. Dá um time? Vê a caneta, é isso? Não, já vai aparecer aí. Ah, não. O gibi. Uhum. O gibi? Uhum. Tá vendo aí? Ó, número 1. Uhum. Spam. Só que tá... Como é que se diz? Tá espelhado o negócio, tá... Não vejo. Tá NWATS, tá ligado? Ah, porque tá invertido aqui por causa da câmera, né? Uhum. Vamos ver aqui. E aí? Tá vendo agora? Não, tô vendo. Não, me inverti. É. Ah, Vivi, melhor. Nossa, cara, que legal que você fez aí. O quê? Essa pirotecnagem, ó. Essa mudança? Mas por que tá do outro lado? Ah, por causa que a câmera, ela tá em cima, né, cara? Daí ela tá invertida. Mas de qualquer forma, ó, é a número 1 do Spam. Ó, da Image Comics. Então o Todd McFarlane e alguns outros desenhistas e roteiristas lá da Marvel...
né? Saiu da Marvel, fundaram a Image Comics, fizeram uma caralhada de novos heróis, tá ligado? E lançaram aqui Spawn como o primeiro na linhagem da Image Comics, ó, R$ 2,90. Essa aqui é da Image Comics e aqui, ó, Jovem Abril, na verdade. E aqui, ó, McFarlane. Não sei se dá pra ver aí certinho, porque por causa da qualidade da live, mas tá aqui, ó. Todd McFarlane. Ó. Tesão de revista, ó. Eu não vou abrir o um pacotinho aqui pra não vazar o cheirinho de coisa velha. Mas tá aí, ó. Cheirinho de novo. Eu tenho um monte de revista do Spam, tá ligado? Um monte não. Tipo, umas cinco, tá ligado? Gostaria de ter mais. E Robson, você conhece o Dr. Gori pessoalmente? Doutor Gore é de Bauru, cara. Eu não conheço ele. Você não conhece quem é o Doutor Gore, que ele copia o nome? Não conheço, não Que ele, o conheço. Doutor Gore, cara, é do Spectrum Man. Me corrija se eu tiver errado aí, Doutor Gore. É do Spectrum Man. Cara, o Doutor Gore é muito massa, cara. Tipo, ele tem uma cara de macaco, ele é um cientista, tá ligado? E ele é muito, tipo, engraçado no Spectrum Man, tá ligado? Ele fala tudo com gesto. Tipo, ele fala: "Esse aqui é um desenho desse jeito", tá ligado? Ele é muito engraçado. Aí o Dr. Gori se inspirou nele pra criar esse nome aí. Ah, entendi. Procura aí Dr. Gori no YouTube, no YouTube você vai ver as filmagens dele. Ah, eu acho que é isso aí o desenho, cara. Deixa eu pegar, fazer mais um sombreado aqui, pelo menos na carinha dela aqui. Mas vai ficar assim, ó. Tô esperando secar a tinta pra poder apagar. Desculpa. Tô esperando esperar a tinta secar pra poder secar. Apagar o lápis, né? De trás. Acho que vai ser melhor aqui. Uma que não borre o desenho. É Spectrum Man, cara. Spectrum Man é mais bagaralho. Tipo, é um tokusatsu lá da época dos anos 70, 80, não sei direito. Mas é um tesão, cara. O João. É João o nome dele, é Dr. Gori. Ele é meu cunhado. Mora aqui em Curitiba também. É João Samucase. Ah, eu sou o Samucaio que tá vindo na live, cara. É, ele perguntou aqui, ó, qual é o nome do seu amigo da Live Studio? Ô, Dr. Gori, nós podíamos fazer uma live assim, você poderia participar qualquer dia que você tiver disponibilidade aí, cara, ou eu participar da tua live, cara. É difícil acompanhar as coisas por causa que tá sempre fazendo alguma coisa, né, cara? Mas, tipo, a gente poderia combinar alguma coisa, né? Deixa eu ver se essa caneta aqui, ó. Ó, enquanto seca ali, eu vou pegar e contornar esse desenho aqui, ó. Opa, essa música é de quando eu acordo. É? Não, pera. É do Narutinho, né? Não. Esses são os lo-fi hip hop que eu achei na internet. Acorda com a música do Naruto, velho. Nossa, achei que era. É? Achei que era. Agora já se entregou, velho. Já era. Por quê? Seu otaku do caralho. Pesada da puta. Já repiscou aqui, ó. Porra.
que esperar secar a tinta lá pra poder fazer uma. Olha lá. De vez em quando eu faço uns rabiscos também. É, eu sei, eu tô ligado. Eu criei um personagem, só preciso registrar ele. Meu nome dele é Capitão Rabiscado. Que nome fera. Posta lá no... no Instagram pra eu ver, Dr. Gore. Eu também, eu... de minha autoria, que eu inventei do zero, assim, eu criei dois personagens. É, mas eles são meio bosta, assim, pra levar pra... a ideia pra frente. Não ia registrar, não. Se quiser, eu mostro pra vocês aqui na live. Coloca aí no chat que eu mostro. Vocês querem? Porque tem que buscar lá dentro. Nossa, esse robô tá muito feio. Não, esse aqui era só pra fazer. Pra demonstrar a ideia que eu tava falando, né? Não parece um Hellboy, parece cientista marombo, tá ligado? Então, o Hellboy, ó, ele é grandão aqui em cima. Aqui em cima ele é grandão, tá ligado? Enquanto as perninhas dele aqui, ó, é de sarapura nos gibis, tá ligado? Você já pegou um quadrinho do Hellboy? Não. Cara, sabe que eu nunca peguei um quadrinho, porra? Então, cara, ele é exatamente assim. E essa é a ideia que eu tava tentando fazer lá pra menina, tá ligado? Tipo, eu não podia fazer ela com um tronco enorme aqui, tá ligado? E com as perninhas tipo de saracura. Por quê? Porque mulher já tem uma protuberância aqui no busto. E aqui embaixo ela também tem uma protuberância. Pelo menos é assim que a gente gosta aqui no Brasil. Tipo, mulher cinturinha fina, né? Uma protuberância aqui nessa região do busto. E nessa região aqui, ó, da... digamos, da nádegas, a gente gosta de uma coisa mais robusta, tá ligado? Então, eu não podia fazer esse padrão aqui do Hellboy nela, tá ligado? Por isso que teve que ficar assim. Aí, ó. Tá ligado? Então, o que eu fiz? O Dr. Gori tá falando que eu sou um cara sincero, mas, tipo... Eu já peguei gibis, tipo, da Hot Wheels, tá ligado? Agora do Hellboy, tá ligado? Quer ver? Um gibi que eu peguei, cara, que meu pai me deu, foi daquele fantasma, sabe? Fantasma? Aquele roxo? Eu acho que era. Aquele cara que, tipo, é um pai que... não, assim, o pai passa pra filho o legado... Ligado. É fantasma, né? É, ele é assim, quer ver? Putz, eu não lembro. Não lembro direito do jeito que é o fantasma. Mas ele é assim. Não, mas tipo, esse foi o único GB que eu peguei. Ah, esse filho usava uma máscara bem tosca, né? É. Tipo, o cara usava uma máscara, tá ligado? E já era o fantasma, sabe? E, nossa, o cara não morre, não, porque passa de pai pra filho, sim, né? Tipo. Uhum. Ele tinha um colã assim, tá ligado? Ah, esse é o fantasma. Mas tá assim, sumido, coitado. Então, você sabe que ultimamente eu não posso comprar muito gibi, né? O que que eu faço? No celular eu tenho... eu tenho um aplicativo instalado, daí, tipo, eu baixo, tá ligado? Eu baixo da internet. É, ele era roxo nessa parte aqui toda, tá ligado? Não, fico pensando, o cara usava colã, usava um capacete tosco e era roxo. Puta que me pariu. E ele tinha um cinto de utilidade aqui também, tá ligado? Não, se alguém defendia a causa LGBT, o feminismo, era um fantasma, porra. Tinha que pegar ele, né? Exatamente, não a Capitã Marvel, tá ligado? Uhum, aí, ó. Ele era mais ou menos assim, né, Dr. Gore? Tem o filme dele, sim, com o Billy Zane, tá ligado? Nossa, tosco até umas horas, tá ligado? Tá, eu acho que já terminou de secar aqui. Eu vou apagar agora. Deixa
Deixa eu ver qual que borracha que é melhor. Não, não é essa. O Billy Zane como fantasma era uma bosta, cara. O criador dele é o Lee Falk. Não sabia não, cara. Se sabia, eu não lembrava, cara. Que o criador dele é o Lee Falk. Mas ele é assim, cara. A origem dele é assim. Ele atua nas florestas, sei lá, da África. Não sei da onde que ele atua. Aí, tipo, o título de fantasma passa de pai pra filho, né? O título, os uniformes, tudo. Só que quando morre um fantasma, o filho dele acaba substituindo, tipo, herda tipo o assim, título, né? Tipo, meio tosco. Tipo, é, tipo, o cara não morre, tá? Não é que ele não morre, ele morre, só que pai pra filho, e os caras acham que ele não morre. É, a mitologia por trás até que é legal, tipo, pô, fantasma imortal, né, cara? Porra, que massa bagaralho. Né? Quando você vai ver, ele morre mesmo, cara. Tipo, é, não é tipo. É o único herói do mundo que morre. Não, e tipo, tem todas as histórias fera, tá ligado? Não, o cara lá, ele era. Por quê? Ele. Ai, como é que eu posso dizer? Tem uma caveira lá fora, tá ligado? Tipo assim, tem toda uma história, sabe? Não é tipo a mitologia do nada. Por trás dele é legal, né, cara? Uma mitologia, saca? Mas não, o cara morre. O cara é comum. O Batman já é comum, né? Ah, mas é que o Batman é um bosta, né? O Batman não é um bosta. Tô brincando, tô brincando. Só que já tô a reação. Seu otário. O Batman é o Batman, velho. Tá louco? Tipo, my emotion, né? É, eu, tipo... Tô falando mal do Batman na minha live? Como assim, jovem? É foda, é foda. Coragem, né? Vou fazer uns traços um pouquinho maior pra essa aqui. Nossa, cara, eu tô jogando a Tex, né? Daí o meu time inteiro me abandonou, cara. Só tô eu aqui. E eu tô, tipo, com uma lifeline, tá ligado? Que não é nem pra entrar na treta. Mas vou ver que eu vou fazer um traço mais grosso. Ah, eu esqueci. Eu não vi na live ali. Vocês querem que eu pegue os dois personagens que eu fiz lá? Né? Que eu inventei? Um deles é o Homem-Aranha. Homem-Aranha-Aranha. O nome dele. O outro é o Homem-Coruja. Homem-Coruja parece aqueles personagens de jogo, né? Não é o Homem-Coruja da... Não, então, parece da, que... Do Watchmen, tá ligado? É o Homem-Coruja-Coruja. Eu até mostrei na outra live, eu mostrei eles aqui. Oi? Eles aqui na outra live. Não, mas eu tô ligado no Homem-Coruja. E o Homem-Coruja parece aqueles personagens de LOL, né? Uhum. Pior que podia ter, né? Sabe o que Coruja representa? Representa tempo e personagens de morte. Pegar. Pô, tá ligado? Já postei no Instagram o Capitão Rabiscado. Nuvens bem grossa, né? Pra diferenciar do traço da mulher. Aqui, o horizonte também vou deixar um pouco mais grosso aqui, o horizonte. Né? Porque esse desenho vai ficar com preto e branco. Não vou colorir ele, vou deixar na imaginação pra galera, ó. Deixa eu pegar lá o meu homem por hoje. Oi?
Então, como eu tava dizendo, João, tipo, hoje em dia pra comprar a revista e as paradas é tudo muito caro, cara, com a popularização dos heróis nos quadrinhos, tá ligado? Ou melhor, nos quadrinhos, nos filmes, ficou tudo muito caro, tá ligado? Pra você comprar as paradas. Aí, o que eu faço? Tipo, eu continuo lendo quadrinho, continuo lendo as coisas que eu gosto, tá ligado? Mas eu baixo. Eu baixo ele no celular, leio pelo celular, tá ligado? Aham. A gente não terminou essa conversa, né? É, tipo, eu baixo e eu assisto pelo celular, tá? Eu leio pelo celular, porque, tipo, muito caro, velho, pra você comprar uma revista hoje. Eu comprei uma do Superman esses dias, cara, por R$29,90, cara. Pô, é um tesão de gibi, cara. Mas, tipo, R$29,90 num quadrinho? Tomando não tá pô, valendo. Essa do Spam, então, aqui, ó. Aqui, ó. Sabe aquele... Ó, R$12,90. Sabe aquele 600 e pouco? Aquela coleção lá que eu comprei pra ti? Ah, sim. Mano, foi baratinho, tá ligado? Só que ao todo, velho, deu tipo quase uns R$30, sabe? Exatamente. Puta que... Não, e detalhe, foi um presente, ó, tá ligado? Esse aqui é o Homem-Aranha, Homem-Aranha-Aranha, que eu inventei, ó. Na época não tinha folha A3, daí eu juntei 3x4, ó. Tanto que eu nem terminei ele ainda, ó. Homem-Aranha-Aranha. Dá uma olhada aí na live. Você já vai ver o meu Homem-Aranha-Aranha. Já vou ver lá, Dr. Gori. Depois eu dou uma olhada lá e curto. Agora deixa eu achar o meu Homem-Coruja. Putz, o Homem-Coruja não tá aqui. Meu Homem-Coruja. Tá vendo? Ele puxa muito pelos traços japoneses também aqui, por causa da roupa, né? Por causa da lança que ele tem aqui também. É uma naginata, né? No For Honor lá tem essa naginata aqui, ó. Uma personagem que tem essa naginata. Aí, tipo, eu fiz essas paradas aqui, ó. Lembra muito o segundo Hokage lá do Naruto, tá ligado? Pra mim ficou top, tá ligado? Já aparece na live, hein? Tubirama? Mas o Tubirama tá comigo? Não, esse é o Homem-Coruja. Ah, mas você não falou que o Tubirama ia aparecer na live? Ah, você tá falando do desenho do Coruja que aparece na live. É, do Homem-Coruja que eu inventei. Deixa eu ver aqui... Deixa eu entrar no Instagram aqui. Que porra é essa, Jorge? Ei, Robson. É. As propagandas. Não sei o que é isso aí. As propagandas aqui no YouTube. Nada contra. Nada contra, mas também nada a favor. É. Vamos ver aqui. Olha lá, ó, o desenho do Dr. Gori. Vê se você tá conseguindo ver legalzinho. Ó, tô vendo. Ó, Dr. Gori. Um afro samurai, tá ligado? Não, mas é bom pra caramba. Olha aí, ó. Já dá pra gente trocar figurinha legal, Dr. Gori. Ó, tô tesão, cara. Deixa eu terminar mais. Uma coisa que o Robson gosta é troca-troca, hein? É, sai fora. Deixa eu terminar aqui pra gente encerrar a live. Encerrar, velho? Encerrar?
É, mas eu acho que eu não vou pra faculdade mesmo. Tô com os corpos ainda. Oh, ficou massa pra caramba o teu estilo cartoon, cara. Essa caneta aqui, ó, ela acabou a tinta dela, né? Aí eu uso ela como espuminho, tá ligado? Ó, ela dá esse traço aqui, ó. Ó, tá vendo? Esse traço aqui é como se fosse um espuminho daí. Aí, ó. É o que eu digo, Dr. Gori. A gente trocou umas figurinhas aí, cara. O teu estilo e o meu estilo são completamente diferentes. Eu posso aprender muita coisa aí com você. Gostei do teu estilo. E você faz eles ficar coloridinho também, né? Você anda colorindo eles. Que é legal. Ah, ó, o truque aqui, ó. Agora pra gente continuar aqui. Como tá pouca a tinta, essa aqui, ó, é uma nanquim, né? Então o que eu faço, que eu molho ela aqui, ó, e vou dar o design dela aqui, ó, ó, tá vendo? Mas a tinta já secou pra você fazer isso daí? Já. Ou não? Depende. Ó. Tô escutando o pessoal trocar aqui no afeto. E eu tô como? Tô cagado de medo. Abaixei o volume aqui pra escutar vocês falando. Eu gosto muito de cartoon, mas eu não gosto de desenhar cartoon. Saca? Eu gosto de fazer... tipo... desenho americano mesmo, assim, tipo os desenhos da Marvel, né? E eu gosto muito de mangá. Gosto de desenhar mangá, gosto de desenhar anime, tá ligado? Então, tipo, você tem que focar num estilo que você mais se adapte, né? E praticar. É claro que depois que você aprende um estilo, você vai pro próximo, tá ligado? Aprendendo outros estilos, mas enquanto você não tem um estilo próprio, um traço próprio, você vai praticando. É o que eu faço. Tá ficando no fundo? Uhum. Então eu tô utilizando o nanquim dessa caneta aqui. Ainda tem pra fazer dos outros. Thank you.
Terminando aqui, a gente joga um Overwatchzinho da massa. Ganhar aquela coisa. Dá até pra gravar, velho. Pra ganhar aquelas moedinhas coxas. Pra mim só falta uma caixa pra abrir desse desafio agora. Ainda falta umas duas caixas. Ainda faltam mais 7 partidas pra ganhar. 5 partidas pra ganhar e mais duas caixas. Cara, eu tô em quinto. Sou um dos 5 esquadrões restantes, tá? Matei uma pessoa. E falta. Tem 10 pessoas vivas. Eu tô sozinho aqui, velho. Se eu ganhar, eu te falo. Beleza. Desenho não vou colorir, não, tá? Vou deixar só assim no preto e branco mesmo. Se colorir, vai ficar feio. O que você pode fazer é deixar dessa cor aí. Só que. Deixa em preto e branco, faz aquela parada de deixar ela colorida. Só que na. No celular, sabe? Pintura digital. Ah, tipo, pintar ela no computador? Isso? Oi? Pintar ela no computador, você disse? É, porque esse desenho preto e branco acho que vai agregar mais do que pintar agora. Na verdade, eu não vou pintar não, cara. Eu vou deixar ela assim, preto e branco mesmo. Gostei dessa arte aqui. Tá vendo? Uhum. Acho que é isso aí, ó. Tô numa sinuca de bico aqui, velho. Eu já tô num lugar que é safe, tá ligado? Só que, mano, então. O pessoalzinho troca. Jesus. Só escutando o tiro. Eu? É. Não, né? Ficou legal, hein? Agora só assinar aqui. Tá. Não, merda, fiquei em segundo, cara. Ah, mas o cara tava com a credit, cara. Então nem dá. Poxa, vai que bosta, cara. Vai lá, cara. Olha a live lá pra você ver como é que tá ficando. Não, eu tô acompanhando ela. Tô com um olho no peixe e outro no gato. Aí, ó.
100%, hein? Vai dar pra vocês ver com alta definição depois que eu postar ela, beleza? Aqui. Vou finalizar a live por aqui. Obrigado, Dr. Gore, por ter aparecido aí na live. Massa pra caralho, João, brigadão aí pela presença, sempre bom que você por aqui, deixa lá o Neto. Sempre que tiver disponível, véio. Convido que eu participo, véio. É, da hora, fica bem melhor a live, né, cara? Fica mais dinâmico, né? Ah, eu acho, cara, melhor você ficar batendo papo do que uma live parada, tá ligado? Sim. Curti. Então, beleza, pessoal, valeu, falou e até a próxima.